Boa tarde, SCP-1440. Pra você também, doutor. E você sabe o porquê nós o trouxemos aqui? Claro que sei. E lhe parabenizo por continuar tentando me conter. Mas desde as suas últimas 3 tentativas, percebi que você não pode me ajudar. Seria melhor se você me deixasse ir, para o seu próprio bem. O primeiro irmão já está atrás de você, doutor. É melhor você se apressar. Você mencionou esses irmãos antes. 3, se eu me lembro corretamente. Exato. São 3. Diferentes, porém iguais. Todos cruéis. Todos vingativos. E capazes de manter rancor por um longo tempo. Eles são a causa do meu infortúnio. E, portanto, causa do seu. O segundo irmão se juntou ao primeiro. O tempo está ficando curto. Solte-me. Eu não posso garantir a sua segurança. Talvez até já seja tarde demais. Eu receio não poder fazer isso. Além disso, você mencionou 3 irmãos. E se o terceiro ainda não estiver disponível, devemos ter algum tempo restante. O terceiro nunca aparece. Com isso, ele é mais cruel que os outros 2. Pois ele sabe que sua aparência é a única coisa que me libertará. Passei um tempo incalculável procurando por ele, tentando devolver seu prêmio e aqueles que ganhei de seus irmãos. Mas sem sucesso. O segundo irmão está com a mão em seus ombros. Agora é tarde demais, doutor. O destino nunca está longe do segundo. Antes que você pereça, meu pobre filho, me permita dar uma palavra de conselho. Vá em frente. Se você optar por desafiar a morte em um jogo de cartas pela sua vida, há uma coisa que você nunca deverá fazer. E o que é? Ganhar. A noite tá funcionando. Tá bom, parece que tá. Se você tá vendo essa gravação, quer dizer que o meu direcionamento de dados deu certo. Eu sou o Agente C. Por agora eu não posso revelar meu nome. Eu estou falando por aqui, pois essa é a única forma de não nos acharem. Eu tô em uma situação sem saída e preciso da sua ajuda, gente. Eu tinha conseguido reunir diversas informações sobre o SCP-001. E eu consegui descobrir algo muito alarmante, que a Fundação estava escondendo sobre ele. Porém, eu fui parado pela própria Fundação. Eles não queriam que eu soubesse mais ou que eu espalhasse esse tipo de informação. Antes deles deletarem toda a minha pesquisa, eu consegui transferir um pequeno backup dela, que foi fragmentado e distribuído em partes, que foram espalhadas por diversos registros dos SCPs. E aí que você entra. Estou te dando a chave de acesso nível 4 e nível 5, para que você possa recuperar os dados e salvar não só a Fundação, como também o mundo. Eu conto com você. Apesar de ter pouco tempo, a dica que eu te dou é procurar nos arquivos de SCPs que estão ligados ao SCP-001. Os principais arquivos estão escondidos lá e... Ali está ele! Cerca em todas as saídas! Ele não pode escapar! Me encontraram. Não temos muito tempo, agente. Lembre-se,